entrada. Ai, eu não vou entrar. Telefone, né? Olá. É qualidade, como é que está, Natal? Tá, pô. Você levou? Qualquer gata ele entra na paquete. Aí, é lindo. Ele é lindo. Ha! Como é que está, Natal? Eu não sei se você está fazendo isso. Oh, um pouco, olha o plano de mim, olha o cara, olha o que eu quero. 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 Olha o que eu Ai, eu não sei. Depois, Mas eu não vou correr, não tem nada. Ah, Jerinha.